Só vim mostrar uma arma que eu fiz de ovo e detergente. Não é slime, tá? É, gente, veio com mais slime. Mas ela é muito boa, gente. Ela sai, mas gente, ela sai, ela gruda, ó. Grudona. Nossa. Eu peguei o telefone só pra gravar esse vídeo mesmo pra vocês. Eu sei que vocês estão pedindo muito. Gente, hoje a slime tá muito boa. Olha! Gente, hoje tá muito boa assim, gente. Ó, tô admitindo pra vocês que hoje eu acho que eu fiz um ponto certo, porque sempre que eu faço essa mesma moeda, dá ruim. O barulho não é tão alto, mas é muito boa. Essa. Tchau, gente. Foi só isso. Coloca aqui no comentário se você quer que eu ensine a vocês. Tchau.